uma indústria, ao demandar consumo energético, quer dizer que essa indústria ela está prosperando, né? Então, uma indústria que não prospera, ela não consome energia. E talvez pela transparência e elegância da tecnologia, o Bitcoin acho que é a única indústria que você consegue ver, talvez real time, quanto que ela está consumindo de energia, né? Qualquer outra indústria que você for olhar no detalhe ali, qual que é o consumo energético dela, você vai depender de contratar consultoria, vai depender de um monte de dados de retrovisor. Bitcoin não, você consegue ter uma ideia ali. Ele consome hoje perto de 0,45 ou 0, vai, 0,5% da energia global, tá? Então, não estou dizendo que é pouco, mas é 0,5% da energia global. Se resume em um sistema, né, de liquidação descentralizado, traz uma transparência única para o usuário e, eventualmente, pode preservar o poder de compra do usuário ao longo do tempo, ainda mais agora nesse cenário aí de trilhão de dólar de pacote novo do Biden, CPI no, no, na máxima ali desde a época de 2008. Então, essa narrativa ela tem criado cada vez mais peso. Agora, uma coisa é o consumo energético, outra coisa é a matriz energética, né? Então, pelo fato do consumo energético do Bitcoin ser perene, quanto mais esse protocolo amadurece, vai ser mais rentável você participar desse ecossistema, né, que oferece nessa, né, infraestrutura digital. Então, turma, o que é um minerador, né? O minerador, ele é um sentinela digital, ele é um computador, né? Ou, no caso agora, um grupo de computadores que emprega poder computacional, que consome energia, para garantir transparência e segurança para essa rede. Então, imagina que esse grupo de computadores, ele é como se ele subisse uma cerca digital para evitar que essa rede seja atacada, tá? Porque uma forma de enxergar o Bitcoin, e eu estou copiando essa frase do Michael Saylor, é um cara que eu admiro bastante. Se alguém ainda não ouviu falar do Michael Saylor, fica minha humilde sugestão. Ele é o CEO da MicroStrategy e é a primeira tesouraria de capital aberto na Nasdaq a alocar caixa em Bitcoin. Então, ele foi o primeiro cara a comprar Bitcoin. Ele começou com 250 milhões de dólares, ele comprou, ligou lá para o CFO, falou: "Buca aí", né? Então, foi o primeiro contador de uma empresa americana com capital aberto a carregar Bitcoin no balanço. Hoje já tem algumas outras. Até a polêmica, a polêmica até já não, até o polêmico Elon Musk. A Tesla não é tão polêmica quanto o Elon Musk. Mas o ponto aqui é: quanto mais energia elétrica a rede do Bitcoin demandar, quer dizer que ela está mais segura, né? Então, uma forma de enxergar o protocolo do Bitcoin é como se fosse uma bateria digital que armazena uma parcela da energia monetária do indivíduo. Então, quanto mais essa bateria digital que está recebendo um pouco desse fluxo energético, que hoje está em metal precioso, dólar, real estate, dentre outras coisas, não bonds, né? Não sei se você viu que o Ray Dalio falou que preferia ter Bitcoin do que bonds, então não vou falar de bonds aqui, mas uma parcela dessa alocação está indo, né, para o protocolo do Bitcoin. Então, é natural que ele demande ainda mais consumo energético, porque isso é uma sinalização de segurança. Então, a questão é: hoje, a indústria de mining, ela tem uma receita anual na casa de 8, 9, talvez até 10 bi de dólar, né, do momento que você pegou a marcação a mercado ali de preço de Bitcoin. Então, já é uma indústria de 10 bi. E nada como uma indústria rentável para, de repente, ela criar também uma referência de padrão de repente, melhorar a matriz energética. Então, acho que é muito mais uma questão de que energia vai ser usada para que esse processamento do Bitcoin seja feito, do que necessariamente dizer que gasta mais energia do que a Argentina, a Suíça, porque não faz sentido. A gente está comparando uma indústria com um país, né? Acho que até a título de curiosidade, o gasto energético das luzes de Natal dos Estados Unidos, ela também gasta mais energia elétrica que a Suíça, ela também gasta mais energia elétrica que a Argentina. E eu não vi ninguém lá reclamando das luzes de Natal na Times Square. Então, assim, a gente está falando de uma indústria, né? E quando uma indústria cresce, ela consome energia. A gente tem que discutir muito mais a fonte do que o tamanho.